De volta com o Varejo em Foco, hora da entrevista aqui do nosso programa. E olha só que bacana, a Universidade Federal de Mato Grosso, em parceria com o Ministério Público Estadual e o CNPq, estão desenvolvendo um projeto inovador que se chama Dronecoria. O projeto consiste no seguinte, vou explicar bem rapidamente aqui. A construção de um drone com capacidade de armazenar e dispersar sementes no meio ambiente, promovendo assim a recuperação de áreas degradadas. É um projeto inovador, como eu disse, e pioneiro em todo o Brasil. Para a gente conversar um pouquinho mais, entender mais essa iniciativa, Varejo em Foco recebe o professor doutor Normandes Matos e também o mestrando universitário Pedro Lopes Miranda Júnior, agradecendo aqui aos nossos entrevistados. Professor, eu começo a entrevista com o senhor agradecendo primeiramente, obviamente, a presença de vocês aqui. Quer dizer, Dronecoria, um projeto corajoso e pioneiro mesmo no Brasil, professor. Isso mesmo. É um projeto que tem a sua origem na Espanha, há alguns anos atrás, há mais ou menos uns 6, 7 anos, e que desde 2018, aqui na UFMT Campus Rondonópolis, juntamente com o Ministério Público, nós estamos um empenho para trazê-lo para cá. E finalmente, agora, em novembro desse ano, nós criamos o Dronecoria Brasil, né? Sediado aqui em Rondonópolis. A ideia é essa, que a gente consiga com esse equipamento armazenar sementes, e Mato Grosso sofre muito, a nossa região sofre muito com áreas degradadas, é justamente fazer essa dispersão para que em médio e longo prazo a gente veja tudo reflorestado. Isso. Nós tivemos em 2012 a promulgação do atual Código Florestal do Brasil. E nesse Código Florestal, nós temos as regras, né, de proteção das florestas, da vegetação nativa, e também nós temos alguns mecanismos para recuperação de áreas degradadas. E um desses mecanismos é o PRA, que é o Programa de Regularização Ambiental. Então, nesse caso, a gente entende que é uma estratégia muito interessante que tenhamos metodologias bem assertivas para a recuperação de áreas degradadas, para os proprietários rurais que declaram que têm área degradada, que vão se inscrever nesse programa de regularização ambiental e, com isso, eles terão a isenção de algumas multas. Então, nesse caso, eles têm o compromisso de recuperação dessas áreas. E, nesse ponto, entra a universidade, entra a Aerocop, que é a instituição que organiza o projeto Dronecoria na Espanha. Então, entram esses atores, juntamente com o Ministério Público, para que a gente possa viabilizar soluções tecnológicas para a recuperação dessas áreas, que aqui em Mato Grosso são muitas áreas. Em 2009, nós tínhamos uma estatística de mais ou menos mais 1 milhão de matas ciliares degradadas. É muita coisa. Antes da gente trazer o Pedro para esta conversa também, eu queria chamar um vídeo especial, porque além do professor Normandes e do Pedro, outro nome muito importante nesse projeto, o espanhol, como o professor agora bem disse, da empresa Aerocop, Lote Amoros, conversou com a gente também, com a mão na massa, produzindo, explicando o funcionamento desse equipamento. Vamos então assistir o vídeo. Estamos aquí en el laboratorio de la Universidad de Rondonópolis. Yo soy Lot Amorós, yo vine de España, fui convidado por el profesor Normández. Yo, lá en España, estoy haciendo el proyecto Dronecoria. El proyecto Dronecoria es para conseguir reforestar grandes áreas en poco tiempo y poco dinero, gracias a los drones que llevan sementes. Estuvimos ficando aquí un mes para construir un drone capaz de hacer eso. Que este drone de aquí fica controlado por una emisora, mas él también puede volar sozinho. Carrega una garrafa mesmo de 8 litros o 10 litros de agua, toda llena de sementes. Tiene dos baterías, GPS, placa de voo, 6 motores, 6 hélices. Él puede volar unos 15 minutos con unos 10 kilos de sementes. Y fais un reforestamiento de una hectárea en solo 10 minutos mismo. Está controlado también por un computador donde aquí hacemos el planeamiento de vuelo. Aquí es donde él está ahora, mas podemos fácilmente marcar una área que precisamos reforestar. Marcamos a área y después el drone va a volar sozinho, abriendo, fechando o dispensador de sementes y llegando a sementes. Con
O dosagem, a dosis das sementes que nós queremos. O drone pode estar jogando sementes cada metro, cada 2 metros, cada 10 metros. Como dá para olhar, o drone está feito de madeira, está feito mesmo aqui em Rondonópolis. Nós enviamos o arquivo de corte láser da madeira, então uma empresa daqui de Rondonópolis cortou a madeira e no, deu para a gente. Mais ou menos em 2, 3 horas dá para cortar tudo a madeira, que é compensado de 6 milímetros, tá? Ou a madeira pesa uns 2,5 kg, 3 kg. E então, com abraçadeiras, montamos toda a estrutura do drone e o dispensador de sementes está feito com impressora 3D, tá? Então, também foi um arquivo que enviamos para a universidade. E como aquí a universidade tem impresora 3D, eles imprimiram para a gente este dispensador que está enroscado na garrafa. Então, é isso que podemos utilizar. Garrafas mesmos que seriam para o lixo, estamos utilizando elas como reservatórios de sementes, porque são baratas, grátis, pesam muito pouco. Então, é o recipiente para colocar sementes ideal, não? É a coisa mais fácil e barata para colocar as sementes. O desenho do drone foi feito precisamente assim, não? Como colocar o reservatório de sementes no centro e então o drone fica alrededor desse reservatório de sementes. Normalmente os drones têm o centro com coisas, aqui o centro está vazio para colocar o reservatório. Isso tem 2 baterias, ele pode carregar uns 10 quilos, em verdade é isso mais ou menos, e vai ficar aqui para a universidade e agora os professores vão começar a fazer pesquisa de como fazer estes reflorestamentos em diferentes áreas degradadas daqui do Brasil. Foi um mês de trabalho para fazer ele e estamos muito contentos porque deu certo, já fizemos os testes de voo. E agora é quando começa o trabalho verdadeiramente de reflorestamento. Fiquei muito contento de vir aqui a Brasil para fazer este projeto. Para mim é um sono ficar aqui mesmo. Passei muito calor também. Fiquei impressionado com a temperatura daqui de Rondonópolis. Mas quando eu comecei este projeto lá na Espanha, para mim era um sono mesmo. Conseguir que uma universidade ou algum centro de pesquisa pudesse utilizar o drone para fazer estes reflorestamentos a gran escala. Então, em verdade, para mim foi sucesso total ficar aqui um mês trabalhando com este projeto e ir embora sabendo que agora vai ter alguém no Brasil utilizando o meu trabalho para fazer reflorestamento. Así que obrigado a todos. Também queria falar de que podem curtir o projeto ou ficar ligados com os melhoramentos do drone. Em Dronecoria temos Facebook, Instagram, YouTube. Então podem acompanhar o processo do reflorestamento do drone nesses canais. Obrigado. Está aí o vídeo, portanto, explicando mais sobre o projeto Dronecoria. Agora sim eu vou chamar o Pedro aqui para conversa. No início da entrevista, Pedro, faltou eu dizer: você é mestrando em gestão e tecnologias ambientais e participou, por conta disso, de todas as etapas da Dronecoria. Foi uma pessoa muito presente também, mão na massa também, como professor, como lote, enfim. Queria que você falasse um pouquinho como foi para você participar, ver esse projeto acontecendo aqui para Mato Grosso, para Rondonópolis. Como foi estar dentro disso? Foi importante porque um curso desse nessa magnitude você só encontra em grandes capitais como São Paulo, por exemplo. E levando em consideração o aspecto do curso, ele é um curso bem elevado e tomando a ideia anterior, foi bem produtivo. A gente aprendeu muito com o lote, aprendeu desde a montagem, a configuração do drone, desde da pilotização da semente, ou seja, foi em um aspecto geral, a gente teve um grande aprendizado com o lote, e com isso a gente ganhou aqui na região esse conhecimento. A gente, nós aqui da universidade, quem participou do curso, ganhou com esse conhecimento, podendo até aplicar no mercado aqui interno, aqui regional ou até mesmo estadual,
esse conhecimento na proposta de recuperação de área degradada. Bom, primeira parte, primeiro bloco, a gente entendeu um pouquinho como é a dronecoria. No próximo bloco, a gente continua conversando sobre o equipamento na prática, o quanto isso vai ser benéfico para todos nós. O Varejo em Foco vai para um rápido intervalo comercial, a gente volta já. De volta com o Varejo em Foco, dando continuidade aqui à nossa entrevista. Hoje, o Varejo em Foco falando deste projeto inovador, o Dronecoria. Conosco no estúdio, falando um pouquinho sobre isso, o professor doutor Normandes Matos e também o mestrando em Gestão e Tecnologias Ambientais, Pedro Lopes Miranda Júnior. Professor, a gente falou um pouquinho sobre a ideia do projeto, em que consiste, apresentamos aquele vídeo do lote, explicando ali, colocando a mão na massa. E agora a gente tem dois momentos aqui. Um é a construção de todo esse equipamento. O outro é ele carregar, armazenar as sementes e fazer essa dispersão, essa seleção das sementes espalhando para reflorestar. São duas etapas complexas e distintas. Isso mesmo. Nós ficamos praticamente 30 dias numa etapa de preparo de sementes, então fizemos uma oficina para estudantes de graduação, a comunidade externa, para preparação de sementes para serem dispersas. Foi uma oficina de biopeletização de sementes. E na sequência iniciamos a oficina de construção desse drone e, na sequência ainda, os testes de voo desse drone. Então, Houve um tratamento especial das sementes, professor, para que elas pudessem, para que a gente tivesse certeza que fossem de fato germinar? houve. Nós selecionamos algumas sementes de espécies nativas do Cerrado, características de áreas mais secas, áreas mais úmidas, e fizemos um preparo dessas sementes com ingredientes que a gente pode encontrar facilmente em algumas lojas relacionadas a agar-agar, açafrão, pimenta do reino. Por quê? Essas sementes foram preparadas para terem camadas de nutrição para elas, de proteção e também aglutinantes. Então, é como se as sementes ficassem com umas cascas que garantisse a ela mais viabilidade por dias ou semanas depois que elas forem dispersas pelo drone. Quem complementa esta fala do professor Normandes, mais uma vez, é o Lote, o espanhol que apareceu aqui no Varejo em Foco no primeiro bloco. A gente tem mais um vídeo especial falando sobre esta etapa de todo o processo. Assiste aí com a gente. Amoros, estamos aquí haciendo una oficina de peletización de sementes. Las sementes se peletizan para mejorar la germinación, las propiedades de semente y también para que los bichos, las hormigas, no coman ellas, evitar la depredación de las sementes. Por ejemplo, aquí sería, tendríamos aquí unas sementes de aroera, mismo naturales, pegadas de la floresta, y aquí podemos tener diferentes tipos de peletización, ¿no? Uno de los ingredientes principales es la argila, como esta da para ollar, que son casi boliñas de argila. Y aquí tienen también otros tipos de peletización. Es la misma semente con peletizaciones diferentes. Por ejemplo, aquí tenemos otra semente. Esta sería semente natural. Esta sería semente ya peletizada. Da para ollar, por ejemplo, en esta semente de aquí, ¿no? Podemos abrir ella, por ejemplo, una de estas de aquí. Esta hacia semente, podemos quebrar ella. Y entonces, aquí dentro tendríamos la semente original, ¿no? Y toda esta cobertura alrededor es la protección. También para aquí, ¿no? La semente. Es toda la protección, la camada de protección contra depredación, contra fungi, elementos nutricionales de la semente. Porque estas sementes van a ser llevadas del drone, entonces no pueden ser enterradas. Y por eso lanzamos ellas ya enterradas con toda esta camada de materiales. ¿Cuáles son los materiales? Puede ser calcáreo, carbón vegetal, argila. Para lugares que tienen seca podemos colocar también o hidrogel. Tienen en verdad una lista de ingredientes muy grande y se precisa hacer una pesquisa para hallar cuáles son los materiales que fican mejores para germinación para cada semente. Es toda una pesquisa que va a comenzar ahora en la Universidad de Rondonópolis.
Mais um vídeo, portanto, o Lott explicando essa nova etapa, professor, essa é a peletização, aquilo que o senhor estava dizendo. A semente revestida com nutrientes para que quando ela vá para debaixo da terra a gente saiba, ou ao menos aumente as expectativas de que ela germine. É mais ou menos isso, né? Isso mesmo, porque nós podemos dispersar sementes sem nenhuma preparação, sementes in natura, mas nós entendemos que seria muito importante que as sementes passassem por um processo de peletização, que seria colocar essas camadas com substâncias que garantem a ela mais viabilidade, vigor, porque a gente vai dispersar sementes em áreas degradadas, num solo compactado, um solo pobre em nutrientes. Então, com isso, a gente aumenta a taxa de sucesso de germinação, de surgimento de plantas nesse local. Pedro, eu quero te trazer para a conversa de novo, ainda falando dessa peletização, o quanto é importante, você que estuda diretamente gestão e tecnologias ambientais, o quanto esse processo é importante para aumentar as expectativas de que essa semente vá germinar, de que vá dar resultado o projeto. A peletização, na verdade, serve para isso mesmo, para aumentar a capacidade germinativa da semente. Foi feito lá na universidade testes em campo. A gente montou um experimento próximo a formigueiros e com isso a gente pôde detectar que a peletização, na verdade, ela inibe a ação dessas formigas cortadeiras, no caso que foi o que a gente utilizou no experimento. A gente armou um pequeno experimento lá com as sementes já peletizadas e as sementes não peletizadas para formar uma certa testemunha no experimento, e foi constatado isso, né? Constatado que essas formigas elas não entraram em contato com essas sementes peletizadas. Professor, com base em tudo que a gente assistiu aqui do lote, a gente conversou aqui na bancada, as nossas expectativas com o sucesso do projeto, obviamente, lá em cima. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso. Quais os próximos passos da Dronecoria a partir de agora? Bom, agora nós temos o projeto real Dronecoria Brasil e temos um cenário muito promissor pela frente. Agora, em termos de universidade, são muitos projetos de graduação, de mestrado, que vão começar a partir de 2020. Então, teremos muitos anos de experimentos para a gente aumentar a assertividade desse projeto, ou seja, encontrar mecanismos novos para esse drone voar por mais tempo, dispersar mais sementes, ao mesmo tempo encontrar técnicas de peletização de sementes que aumente o vigor dessas sementes. Então a nossa ideia é trazer mais parceiros para esse trabalho. Queremos que as empresas também participem desse trabalho, não é só de órgãos públicos, temos o Ministério Público, temos o CNPq. Então, agora também queremos que empresas de agropecuária, empresas de consultoria ambiental sejam nossos parceiros. Com essa união de forças, professor, iniciativa privada, todas as entidades que o senhor citou, para nós, que vê a coisa de fora, o que a gente quer e espera, a região, o Mato Grosso, se recuperando no quesito meio ambiente, que as nossas áreas degradadas de fato se recuperem, a gente avance muito nesse sentido, que a gente veja um outro Mato Grosso em médio e longo prazo. Isso mesmo. Em 2021, iniciaremos a década da restauração ecológica, que foi promulgada pela ONU, tá, entre 2021 e 2030. E nós, da universidade, não podemos nos furtar de participar desse processo, de auxiliar essa recuperação de áreas degradadas. Só o Brasil, para termos uma ideia, se comprometeu de recuperar aproximadamente 13 milhões de hectares. É muita terra. E nada mais justo do que trazermos inovação tecnológica para esse processo, né? Lembrando também que esse projeto, Dronecoria, se fará presente em 2020, em setembro de 2020, em Cuiabá, quando teremos a terceira Conferência Brasileira de Restauração Ecológica. Agradecendo e parabenizando, claro, ao professor Normandes, ao Pedro. Essa foi a entrevista aqui do nosso programa sobre esse projeto sensacional, que merece, claro, todo destaque. Antes da gente ir para o intervalo comercial, nós separamos também depoimentos de outros alunos que se envolveram neste projeto. Você acompanha a partir de agora. Olá, eu sou Adriano Souza Mangabeira Aquino, sou gestor ambiental, fui aluno aí do curso Dronecoria Brasil, realizado na UFR de Rondonópolis. O curso para mim foi bastante incrível,
onde pude agregar bastante conhecimento e tive também uma oportunidade de negócio. Fazer integração de tecnologia com desenvolvimento sustentável foi bastante gratificante. E nossos anseios de agora para frente é dar continuidade nesse projeto, trabalhar na construção do drone também e prestar serviços ambientais. Eu sou o Ronei, aluno da Universidade Federal de Rondonópolis. E nessas últimas semanas estivemos reunidos aqui na universidade para a realização desse curso, que foi muito além da minha expectativa. Ver todo mundo junto construindo esse drone e depois ver ele voando foi realmente incrível. E ver essa tecnologia sendo empregada na recuperação de áreas degradadas, no reflorestamento, para ajudar o meio ambiente, é algo que torna ainda mais importante a realização desse projeto e motiva ainda mais a gente continuar nele.